Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou fazendo mais um vídeo aqui, só que dessa vez o vídeo não é de games, o vídeo só com euzinho aqui mostrando meu rostinho. E pessoal, no vídeo de hoje, como é diferente, né, então já vai deixando seu like e também compartilhando o vídeo aí com todo mundo que vocês conhecem. E caso vocês não sejam inscritos, se inscrevam também, tá pessoal? Então, no vídeo de hoje, aqui, como vocês podem imaginar, vamos fazer slime, né? Então já bora pro vídeo. Vamos começar colocando um pouquinho de cola, gente. Eu só colocar de escola mesmo, né? Não é aquela cola própria de fazer slime. Vamos colocar aqui. E caso que vocês não tenham deixado o like, eu vou colocando aqui a cola e é o tempo de vocês deixarem, gente. Ai, meu Deus. Olha, estou aqui mais perto. Quero fazer esse slime bem legal, bem grandona. Será que vai ficar legal, gente? Olha, eu vou pôr só isso aqui de cola. Qualquer coisa eu coloco mais e faço uma outra. Vou mostrar aqui pra vocês. Nossa, ficou só no cantinho. Parece que é pouco, ó. Né? E agora, antes de a gente começar a sujar a nossa colher, vamos colocar um pouquinho de creme. Pra poder ficar bem legal, né? E essa receita aqui, gente, é uma receita sem ativador, né, que eu vi aí na internet. E vamos ver se vai dar certo. Colocar um pouquinho de creme, porque o creme vai deixar ela mais molinha e menos quebradiça. Ai, gente, ignora minha voz. Ignora minha voz, né, mas enfim. Vai deixar ela mais macia e menos quebradiça. Vamos mexer, ó. Por enquanto, nosso slime ainda nem parece que é um slime. E vamos ver, né, gente, se vai dar certo, porque se der certo, eu vou ficar muito feliz. Vamos ver. Ó, tem que mexer bem. Assim. Ó. Até agora, a gente só tá com textura de cola mesmo, ó. Não pode nem encostar, senão vai melecar tudo. Parece... Coisa. Parece creme de leite. Pronto. Agora a gente vai pôr o ativador. Eu vou ativar ela aqui e já volto. Gente, coloquei um pouquinho e tem que ir mexendo bem, ó. Porque ele engana. Você vai mexendo e, tipo assim, não vai pegando textura e ele vai enganando. Aí você vai colocando. Depois, quando você vai ver, fica muito dura. Ó. Gente, ignora se o barulho da colher estiver mexendo, tá? Desculpa. Mas enfim, eu vou pôr mais um pouquinho. Gente, olha só, já tô ativando aqui há um tempinho. Eu tô mexendo, minha mão já tá começando a doer. Mas ela tá pegando um pouquinho. Será que dá certo? Vou mexer aqui. Eu tô pausando um pouco porque tá fazendo barulho, sabe, da colher. Daí não tá ficando tão legal. Então, quando a gente estiver pronta, eu volto com vocês. E agora tá ativando, gente. Olha só. Ó. Depois de botar muito ativador, ó. Eu ainda não peguei na mão. Eu vou pegar aqui e vou mostrar pra vocês. Gente, olha só, dá pra ver, tá bem, ó. Já tá consistente, já tá um slime. Tá bem legal, olha. Ai, barulho irritante. Ó, gente. Já tá saindo do pote, então eu vou pegar aqui com a mão. Eu vou pegar aqui com a mão. Deixa eu apoiar aqui de novo, né? Então, vamos lá. Já vou mexer mais um pouquinho só pra poder descolar aqui do lado. Que ainda tá um pouco colado, né? Ai, gente. Calma, eu vou pôr aqui em cima a colher pra não melar, né? Ai, que gostosinho. Ó, ainda não tá pronta, né? Que tem que ficar mexendo um pouquinho. Ai, meu Deus, tá quebradiça. Não. Acho que eu botei muito ativador. Olha, gente, meu gato. Ai, meu gato. Vem cá, filho. É frajola. Ó, gente. Deu certo. Vou tentar pegar aqui do lado. Ó. Deu certo. Se vocês quiserem, eu posso passar essa receitinha pra vocês. Que ela não precisa de ativador. Ó. Miau. Ó o outro, gente. Ó os dois.
Os dois aqui. E também tem a outra ali. Só que a outra é uma cachorrinha. Que foi? Que foi, filha? Minha mão tá suja, não pode encostar nisso aí. Olha esse despreguiçando. Eita. Olha esse despreguiçando. Gente, ficou assim. Eu vou tentar pegar aqui. Que aqui ainda tem um pouquinho de creme. Pega, pega, pega. E ficou assim nosso slime. Mas, gente, olha, deixa eu virar assim pra poder mostrar melhor. Eita, aqui o pote sujo. Todo sujo. Mas ficou um pouco sem graça, né? Nossa, toda branca, ficou muito legal. Ai, minha mão tá toda preguenta. Ficou legal, tá legal de brincar, só que tá sem graça. Ah, tá faltando uma corzinha. Eu vou pegar aqui agora um corantezinho. E adivinha a cor, gente? Qual cor vocês querem? Temos o rosa e o verde. É tinta guache. Temos o rosa e o verde. Eu vou usar o Nidunité, o rosa. Vou usar o rosa. Ó. Que eu quero tingir-la de rosa, gente. Acho que rosa vai ficar mais bonito. Um rosinha escuro. Deixa eu botar assim. Ó. Eu vou pôr aqui e daí eu vou mostrar pra vocês assim de cima. Acho que fica melhor, né? Gente, eu coloquei aqui em cima da tampa. Nossa, minha mão, enganaram minha mão. Coloquei em cima da tampa do pote pra não sujar a mesa, né? Vamos abri-la aqui e eu vou pôr. E eu coloquei aqui a tinta. Gente do céu. Olha, na câmera tá tipo mais coisa, sabe? Mais rosado. Eu espero que não esteja sujando meu dedo. Gente, olha. Tá ficando assim. Tá ficando bem legal. Ai, meu Deus do céu. Daqui a pouco suja meu celular. Sujou o pote. Gente, tá sujando o pote. Espero que minha mãe não veja. Mas, ó. Tá ficando legal. Acho que eu vou pôr mais um pouquinho. Eita. Acho que eu vou pôr mais um pouquinho. O que vocês acham? Vou pôr mais um pouquinho. Eu tô pegando aqui com a tampa da colher. Com a tampa da colher. Com o negócio da colher. Vamos pôr bastante, gente. Eu quero bem rosa. Ó, pegar aqui no dedo mesmo, não tem problema. É tinta guache. Depois limpa, depois lava. Olha. Tá bem rosa. Gente do céu, meu Deus. Ó o barulho, tá fazendo? Ó. Nossa, tá um barulho estranho. Ah, vai ser satisfatório. Gente, parece um pedaço de carne. Meu Deus do céu. Ó. Silêncio. Ai, meus outros cachorros lá latindo. Meu Deus, gente. Eu vou ter que limpar isso aqui, né? Ó. Tá dando certo, só que ela tá um pouco dura. Será que a tinta deu efeito? Tipo, meio que deixou ela um pouco dura? Gente, acho que eu vou fazer uma outra. Só que eu vou pôr a tinta antes. Que eu acho que a tinta deixou ela um pouquinho dura. Eu vou pôr um pouquinho de creme. Pra dar aquela moladinha nela. Só um pouquinho pra também não deixar derretendo, né? Derretendo na mão. Ela vai ficar um rosa. Gente, se dá certo, vai ficar um rosa tão bonitinho. Ó, vai ficar um rosinha. Então, vai ficar tipo um rosinha meio manchado de branco. Acho tão bonito. Ainda bem que eu não fiz direto na mesa, porque senão ia melecar a mesa tudo. Ó, agora tá dando mais certo. Eu acho que eu vou pôr até mais um pouquinho. Olha, tá quebradiça, porque eu botei muito ativador. Porque eu fui mexendo e não tava dando certo. Daí eu coloquei. E depois começou a dar certo. Daí eu coloquei muito. Vou pôr mais um pouquinho de creme. Meu Deus do céu, coloquei muito, gente. Ó. E vocês ainda não deixaram like? Pode deixando aí, gente, o like, por favor. E também se inscreva, porque é pra gente chegar em 60 inscritos. Daí eu também vou ficar muito feliz. Gente, o que vocês acham de eu fazer um outro slime? Um outro vídeo de um outro slime, sobre slime.
Se vocês gostarem e pedir aqui, eu posso estar fazendo pra vocês. Eita, gente, agora tá muito melequenta. Ó, agora tá muito mole. Não tá dando certo. Ai, mas enfim, gente, se vocês gostarem, eu posso estar trazendo mais vídeos de slime aqui pra vocês. O que vocês acham? Ó, agora sim. O segredo é mexer até começar a doer a mão, né? Até começar a doer a mão, daí vai dar certo. É tipo assim, a slime é assim. Você mexe, daí sua mão dói. Depois, quando fica pronta, ela fica gostosinha de apertar, daí sua mão sara. Daí você fica fazendo várias vezes, você vicia em fazer slime. Cadê, gente? Meu gato já sumiu. Meu gato sumiu. Olha aí, só vou falar. Vocês ouviram ele miando? Ele tá aqui no chão, brincando mais o outro. Ele fica mordendo. Ó. Agora sim, gente. Agora tá melhor, ó. Agora tá bem melhor e a tinta não tá melando mais. Ó o barulhinho. Só porque eu falei o barulhinho, passou bem uma moto lá na rua. Não é moto, eu não sei o que é. Parece uma furadeira. Ó. Ai, gente. Eita, só pra eu mostrar que tava bom. Eita, só pra eu falar que tava boazinha. Ó. Qualquer coisa eu coloco mais creme, que o creme ajudou, ó. Meu Deus do céu, gente. Ó, o resultado final da tampa, do pote e da slime. Eu vou mostrar de perto pra vocês, olha. Legal? Eita, meu Deus do céu. Gente do céu. Finge que não aconteceu. Nada disso aconteceu. Caiu bem aqui no papel. Silêncio, gente. Silêncio. Pronto, deixa quieto. Meu Deus. Ó, o papel colou. Cortou um pedaço do papel. Aí vai ficar assim mesmo, não tem problema. Um pouquinho de slime, não tem problema. Olha agora, ó. Eu vou deixar ela descansando, que eu acho que vou deixar ela descansando, ela vai ficar mais molinha. Meu Deus. Gente, é melhor deixar ela aqui quieta, né? Ó. E agora, que tal eu fazer uma outra, só que diferente? Tipo assim... Ao invés de eu começar a fazer a slime, depois eu colocar a tinta, que tal eu começar a fazer e já colocar a tinta de vez, né? Acho que é uma boa ideia, gente. Gente, acho que vou acender a luz. E aí, pessoal, ficou melhor com a luz acesa? Eu não sei, que acho que, tipo, tá aqui fica meio ruim, né? Não, tá ruim. Eu vou apagar de novo, que acho que fica melhor. Prontinho, gente, já apaguei. Vamos começar botando a cola. Olha só, vamos fazer a verde. Gente do céu. Eita, gente, a cola tá acabando. Vai, cola. Aí, gente, assim já tá bom. Eita. Assim já tá bom. Já tá bom. Minha mão agora tá com cola. Ah, na colher deve ter um pouquinho de ativador, né? Da outra, que eu não limpei. Também nem sei se tem que limpar mesmo, assim, né? Vamos mexer. Que agora, gente, eu tô profissional. Só que não, né? Que a outra ali quase deu errado. Ela tá aqui parada, ó. Na tampa, em cima da tampa. Tá muito gostosinha, gente. Já vamos pôr a tinta verde. Deixa eu limpar aqui o cabo da tinta rosa, que senão vai misturar, né? Rosa com verde dá que cor? Rosa com verde dá que cor? Olha, vamos pôr. Olha, gente, tá cheio no tubo. Não preciso nem colocar aqui. Eu quero pôr um verde mais claro. Olha, vou mostrar pra vocês.
Gente, eu quero pôr um verdinho mais claro, então eu vou pôr menos tinta. Cai. Ai, meu Deus, tá bom. Acho que só assim de tinta, acho que ia tá legal. Qualquer coisa eu coloco mais, né? Vamos tapar ela aqui e vamos deixar ela de lado. Vamos mexer. Eita, gente. Olha, tá ficando bem clarinho, só que na câmera tá escuro. Tá muito escuro na câmera. Na câmera, tipo, tá mostrando a cor dela mesmo, sabe? Só que, enfim, tá bem clarinho e tá muito bonitinho. Mexe, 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 mexe com as mãos chiquititas. Mexe, mexe. Olha, gente, agora tá bom, ó. Tá vendo um verde, tipo, um verdinho na câmera. Tá tipo um verde ciano. Agora aqui, pessoalmente, tá um verde fluorescente, um verdinho mais clarinho. Enfim, vou ativar aqui e deixa eu volto com vocês. E, gente, eu não sei o que aconteceu. Eu acho que foi porque eu fiz essa daqui primeiro. E daí acho que eu peguei a manha e fiz a outra mais rápido e ficou melhor ainda, gente. Olha só, eu ainda não encostei nela. Ela tá tão bonitinha. Olha, ainda parece tão mingau. Vou pegar ela aqui agora. Meu Deus, calma aí. Gente, então eu vou pegar ela aqui agora, né? Já encostei nela. Tá boa. Ó, tá melhor. Olha, gente. Tá melhor que a outra. Eu acho que é porque eu já tive um pouquinho de noção. Por ter feito a outra, eu já tive um pouquinho melhor de noção. E coloquei menos ativador. Ela ativou mais rápido. E ficou bem maciazinha, ó. Eu vou mostrar melhor pra vocês, gente. É que eu tô um pouco triste. Porque ela tá tão bonitinha. Só que na câmera não tá tão bonita. Ai, cuidado, daqui a pouco mela o papel de novo. Olha. Mas enfim, o pote tá meio sujo. Eu vou tentar pegar aqui do pote. Ó. Então, gente, eu acho que também foi porque eu botei... Também, né, ficou mais rápido porque eu coloquei a tinta no início. Ai, tá um pouquinho de creme aqui, tá deixando ela mais mole. Eu botei no início, né? Então, se vocês forem fazer, coloquem no início o ativador não, o corante, a tinta, né? Vamos mexer aqui e agora vamos compará-las. Eu vou deixar essas aqui descansando também, porque a outra eu deixei... Ah, não vou deixar descansando, não. Vamos acordar. Olha, pra mim, essa daqui ficou mais enrugadinha também. A outra aqui ficou mais lisinha, acho que é porque ficou descansando. Pra mim, a melhor que ficou foi a verde. Que eu achei que ela ficou bem legal. Só que a mais bonita eu achei que ficou a rosa, ó. Só que a rosa tá meio quebradiça ainda, sabe? Ela tá muito boa, só que ela tá quebradiça. Agora, a verde, daí vai lá e quebra. Aí quebrou. Só que a verde, ela tá bem, tipo assim, ela tá mais elástica, sabe? Acho... Só foi eu falar, gente, só foi eu falar. Mas enfim, ela tá mais elástica. E eu acho que, pra mim, assim, as duas estão muito lindas, gente. E aí, agora, qual que é melhor? A rosa ou a verde? Deixem aqui nos comentários qual que vocês preferiram. Vamos fazer um testezinho com elas. Vamos ver se ela ficou boa ou se ela ficou ruim. Ela ficou bem pequenininha. Eu só usei uma cola. Mas se vocês gostarem desse vídeo e comentar bastante assim, Isa, faz mais vídeos de slime. Nesse vídeo, eu vou estar trazendo um slime bem maior e bem melhor, gente. O que é que vocês acham? Sim ou não? Se vocês querem que eu volte com meus vídeos de games ou que eu traga mais um vídeo de slime. Eu gostei muito de fazer, então se eu fosse vocês, eu voltava em fazer mais um vídeo de slime, que eu achei bem legal, gente. Eu gostei bastante. Ó, e eu vou dar um jeito de mostrar melhor aqui pra vocês, né? Então, calma aí. Gente, eu acendi a luz aqui, né? Porque eu tô na sala e eu achei que ficaria melhor. Então, eu acendi a luz aqui mesmo. Então é isso. O rosa tem umas manchinhas meio esverdeadas, mas ignora. Vamos lá. Olha só. Aqui temos... Eita, tem um pedacinho branco. Eu camei, tapa. Tapa o pedacinho branco. Tapa. Pronto. É um pedacinho rosa.
Tem um verde na rosa. Não, tem um rosa, tem um verde, tem um verde na rosa e tem um rosa no verde. Mas enfim, a slime verde que ficou azul na câmera. Na câmera tá azul, mas é verde, ó. Cadê? Onde é que fala que é verde, gente? Tá, não mostra, mas enfim, é verde. Tá azul, porque eu não sei, né? Mas enfim, daí aqui vocês podem ver, essa aqui é uma verde. Na vida real ela tá um verde limão, assim, bem lindão, sabe? E aqui temos a rosa. Ó, a rosa ficou um pouco maior. Mas então, vamos esticá-las. Olha, vamos ver qual que vai quebrar primeiro, gente. Quebrou, calma, vamos de novo. Vamos fazer isso aqui, vou dar a chance pras duas, tá? Não é que eu tô querendo fazer com que a slime verde ganhe, não. Olha, gente. Ó, esticando. Até saiu do chão. E caiu, quebrou aqui. Vamos ver a rosa. A rosa vai esticar mais porque ela é maior. Mas isso não é desculpa. Vamos ver. Eita, ela esticou um pouquinho mais, gente. Ela esticou um pouquinho mais. Eu acho que nesse daqui a rosa ganha. Que ela esticou mais. Vamos para os cliques. Fazer uma bolinha. Ó. Agora vamos para a rosa. Eu gostei bastante. Vamos pro rosa. Calma, fazer a bolinha. E vamos pro rosa. Gente, eu acho que nas duas a rosa ganhou. O que vocês acham? Rosa ou verde, que tá mais pra azul? Rosa ou azul? Que no caso é verde, mas tá mais azul. Então, qual que vocês acham que ficou melhor, gente? A slime da cor rosa ou a slime da cor verde? Eu não vou falar qual que eu achei melhor, porque senão vai opinar, né? Que senão pode mudar no voto de vocês. Mas então, qual que vocês acham que ficou melhor? Tadam! E foi esse o vídeo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like. Compartilhe o vídeo com todo mundo que vocês conhecem. Gente, muito obrigada por ter assistido até aqui, né? E olha só, espero que vocês tenham gostado mesmo de um vídeo que eu tentei fazer diferente, sabe? De games. Antes eu fazia vídeo de games, né? Ainda faço. Daí eu decidi fazer uma de slime. E se vocês gostarem, pode comentar aqui se vocês gostarem, que eu vou estar trazendo um vídeo de uma slime bem maior, né? Porque essas duas aqui, gente, ficou bem pequenininha. O que é que vocês acham? Uma slime bem maior, bem grandona, né? Mas é isso. Um beijão pra todos vocês e tchau! Até o próximo vídeo, gente. Então deixa o seu like, compartilha o vídeo, todo mundo conhece. E é isso, e comenta, tá? Se vocês querem que eu volte assim, se vocês quiserem, se falar, Isa, volta com vídeo de games. Mas se vocês quiserem, eu faço um vídeo de slime maior. Então, tchau, pessoal. Fala, Isa, slime maior. Ó, vamos misturá-las? Eita. Vamos misturar, gente. Ficou linda, ó. É isso, tchau.